todos lavar as mãos. A gente tem que se cuidar sempre. A água e o sabonete são seus amigos. No Disney Junior, todo mundo lava as mãos. O urso, agente especial, lava as mãos. Você sempre tem que lavar as mãos antes de tocar em algo pra comer. O Manny lava as mãos. E a Nana também. Primeiro passo, lavar. Primeiro as mãos, depois os vegetais. É super importante. Quase me esqueci de lavar as mãos. Sempre com água e sabão, até fazer espuma. Faça como seus amigos do Disney Junior e lave bem as mãos várias vezes por dia. Principalmente antes de comer. Água e sabão. Vamos lavar as mãos.